ponto cheguei eu? O que que faz a língua ruim das pessoas na vida da gente, né? Quando a gente se deixa levar, olha o que que acontece. Meus talher estão tudo embolorado. Olha só. Eu tinha dado uma geralzinha esses dias, mas eu dei ali, sabe? Onde é a geladeira e o micro-ondas aqui. Eu dei uma limpada por aqui e não limpei. Aonde que... aquele lado de lá. Enfim, gente, o que tinha aí... vamos erguer aqui, né? Ah, isso aqui arrebentou, meu elástico arrebentou. Vou dar uma consertada aí. Nosso amigo tá ali já, ó, puxando os fios. Enfim, gente, nós vamos dar uma montada nela de volta, vamos ajeitar, né? Ô, meu amigo, como é que é o seu nome? Rony. Posso te mostrar, né? Esse é o Rony que vai fazer a parte da elétrica, né? É... ali aquela... vocês trocam também essas coisinhas aqui, rodaninha aqui? Isso aqui, ó. Essa não tem muito. Não tem? Tá todo podre isso ali. Vou ter que trocar. Ô, tu acha que se eu botasse um LEDzinho não ia ficar melhor? Tem alguma coisa ali também. É, eu vou lá dar uma olhadinha então. Então, pessoal, eles estão... a gente acabou de ali escolher a LED que vai ser usada, né? Aqui, nós vamos colocar a luz de LED por dentro, né, da caixa. Deixa eu passar um pano aqui, fechar essa gaveta aqui. Depois eu tenho serviço para fazer quando eu sair para viajar. Porque pensa como é que tá essas caixas aqui. Essas caixas tão horrivelmente sujas. Eu não acredito. Amanhã vou aproveitar e vou comprar um... X14. Um X14. Boa! Bom, um X14. Ó, como é que é teu nome? Micael. Ó, o Micael aqui falou um X14 para limpar essa benção aqui. Verdade. Tu também veio arrumar teu? Vim. Deixa eu botar uma faixa no para-brisa, tava sem. Ah, é? Eu acho que eu vou colocar no meu, aproveitar também. Que eu e aí o... a janela tava... botaram só uns pedacinhos de dupla face em aí cima. Aí tava caindo. Chovia mais dentro fora. Ah, meu pai do céu. Mas que bom que existe o acessório maravilha aqui que... verdade. Ajuda nós, né? Com certeza. Ai, ai, ai. Atender, né? Mas, tá fogão normal? Não, meu fogão ele é de cooktop. É, mas eu digo, é fogão normal, né? Esse igual de casa. É, só que é duas boquinhas. Daí o que que eu vou fazer? Eu vou... mandar trocar essa... aqui, ó, fazer... erguidinho, sabe? Vou erguer essa parte aqui, pra o micro-ondas ficar. E aí ele faz a... as laterais dele. Senão eu não consigo usar. Mas eu trouxe outra caixa, tá lá no baú, agorinha, pra pegar. E vai, é, vou instalar aqui ela. Porque vou botar um fogão normal dele. Aqueles fogareirinhos normal. É, normal. Aí boto aqui quando... mas aí como é que faz pra redução da gás? Eu uso a... usa aquela válvula normal de casa? Não. Eu uso a... aqui é uma... você tem que ter... consegue me ajudar a abrir isso aqui? Ok, se eu vou ficar aqui. Pode deixar no chão. Olha só isso. Acabou no isso. Muito bem montadinha. Montada, mas tá feia. É, sabe o que foi o meu erro? E na conversa dos outros, sabe? Tá me preocupando com o que os outros falavam, com os outros pensavam. Abandonei tudo isso aqui que eu paguei uma fortuna. E a minha geladeira tá jogada aí. Só que acho que não é uma estrada por falta de uso. A minha tá, eu vou ter que arrumar ela agora. Mas amanhã eu vou comprar um... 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 um
já vou dar uma ajeitada assim onde eu não consegui limpar os riscos. Esses riscos aqui, ó, por causa disso aqui. Vou botar umas mangueirinhas aqui já. Pede pra ele, não precisa nem ser a mangueirinha. Aquele espaguete que bota passa fio e investe na correntinha. Porque aquilo é maleável, a mangueira é mais escura. Escura, né? Não, porque é isso aí que tá arranhando tudo. Sim. Aí vou mandar pintar de novo a geladeira na cor. Vai ajudar sim, porque passa um monte de para o fio que mais. É, olha isso aí, ó. Virada numa coisa. O pior é que aquilo tá fazendo fervor, cheio de segurança. Não, tô ainda gigante. Peraí. Então tá, pessoal, daqui a pouco a gente volta aí mostrando mais um pouquinho. Então, pessoal, o Rony tá aí, ó. Mexe que mexe, bole que bole. Passa fio e fura a caixa e bota fio. E tá ali, ó. Firme e forte fazendo aí a instalação da bênção. Vamos colocar LED dessa vez. Vai ficar muito legal. Olha aí, pessoal, aqui, ó. Pessoal, olha, maravilha. Toda a instalaçãozinha do Pantera aí. Também, gente, ó. Vamos instalar toda a parte aqui, ó. Já está instalada por cima. Bem, gente, ó. Rony acabou de colocar uma tomadinha aí, ó. E vai ser o que a gente vai ligar aí, ó, o liquidificador, meu Deus do céu. Sanduicheira. E se quiser secar o cabelinho, por enquanto que não tem inversor lá dentro, pode secar também. Ei, isso vai ficar um luxo só. Agora ele tá instalando o LED aqui, gente, ó. Baixar essa tampa aqui, Rony? Não, de boa. Tá instalando o LEDzinho aí pra nós, ó. Show de bola, gente. Meu Deus. Então vai um LED menor aqui, vai um LED menor aqui e vai um LED grande, que é esse aqui, gente, ó. Nessa caixa aqui. Eu tô pensando em tirar o cooktop daqui e fazer uma gaveta aí, porque isso aí só... Esse fogão aí não deu muito certo a experiência. Minha geladeira eu vou ter que pintar, porque ela tá muito diferente da cor que ela era. Então agora que
Tá sendo colocado. Como é que é o nome disso aqui? É corrugado. É garganta, corrugado. Garganta aqui, ó. Vamos colocar aqui pra não ficar arranhando mais assim, ó. Aí eu vou limpar tudinho isso aqui, que é só uma sujeirinha, né? Não arranhar mais. Até a capa do micro-ondas anda, veio solvando, acabou com tudo, ficou toda preta. Vou levar para lavar em casa, vou dar uma faxina nisso tudo. Tá vendo como enferruja? Olha tudo. Oi! Aqui, ó, nosso amigo Fernando aí, colocando aí, ó. Ela largou ali, foi fazer outra coisa. Aqui é a maravilha, latoaria e pintura, reformas em geral. Negativo esse, né? Ali embaixo da carreta, ó. Segunda parte da instalação. Só que isso ele coloca ali. Oi? Ó, gente, ó, o inversor foi instalado aqui dentro pra ficar melhor, né? Aí a tomada tá aqui. Isso aqui é o quê? Chavezinha pra ligar a luz aí. É? É, pra ligar a luz dentro da caixa. Ah, o LED no caso? É. Aham. Uhum. Ó aqui, gente, ó, o LED aí, ó. LEDzinho instalado aí. Oi, seu Rony. Passa a broca naquele fundo ali. Não passou o fio ali. Tá com a coisa aí? O quê? Pra fritadeira não, tá aí. Vem, espaço. Tiraram ali, gente, ó, pra poder passar o fio. Passou? Veio, outro ou não? Veio. Passou. Passou. Puxa, agora que eu mesmo com o problema lá. Então agora aqui tá sendo colocado. Como é que é o nome disso aqui? É corrugado. É garganta, corrugado. Garganta aqui, ó. Vamos colocar aqui pra não ficar arranhando mais assim, ó. Aí eu vou limpar tudinho isso aqui, que é só uma sujeirinha, né? Não arranhar mais. Até a capa do micro-ondas anda, veio solvando, acabou com tudo, ficou toda preta. Vou levar pra lavar em casa, vou dar uma faxina nisso tudo. Tá vendo como enferruja? Olha tudo. Oi! Aqui, ó. Nosso amigo Fernando aí. Colocando aí, ó. Ela largou ali, foi fazer outra coisa. Oi!
Aqui é a Maravilha Latoaria e Pintura, reformas em geral. É, foi negativo esse, né? Segunda parte da instalação. Aqui se ele coloca ali. Ó, gente, ó, o inversor foi instalado aqui dentro pra ficar melhor, né? Aí a tomada tá aqui. Isso aqui é o quê? Chavezinha pra ligar ali dentro. É? É, pra ligar ali dentro da caixa. Ah, o LED no caso? É. Aham. Uhum. Ó aqui, gente, ó, o LED aí, ó. LEDzinho instalado aí. Oi, seu Rony. Passa a broca naquele fundo ali. Não passou os dois fios ali. Tá com a coisa aí? O quê? Profusadeira não, tá aí. Vê isso, passa. Tiraram ali, gente, ó, pra poder passar o fio. Passou? Veio, o outro ou não? Veio. Passou. Passou. Puxa, agora eu vou ver se eu tô vendo. Enquanto eles estão lá arrumando panterinha, eu vim aqui dar uma olhadinha aqui na. Uma lojinha de travesseiros que tem aqui, roupa de cama. Olha só que lindinha de suave. Como top tem. Ó, pra quem gosta de jogar um baralhinho, também aí, ó. É, ó, cheio de teclado de banho. Coisa arada. Olha só que jogo de cama lindo. Então, pessoal, terminou aqui agora a instalação da parte elétrica das minhas caixas. Agora é só esperar fazer uma boa faxina e começar a usar de novo, né? Que estava aí abandonada. Imagina uma maravilha dessa, abandonada. Mais 6 meses jogada. E agora finalizou. Já estão fechando aí, ó. Já estão fechando as caixas aí. E agora é só motivo de alegria, né? Meu. Começar a usar, agora eu posso usar o liquidificador, a sanduicheira, o micro-ondas. Vou poder usar tudo de volta. E agora com mais luxo ainda, né? Porque antes eu não tinha o inversor, agora eu tenho. E aí, olha, eles colocaram também ali a
Corrugado. Corrugado? Corrugado. Corrugado, gente, é o nome desse. Pra não arranhar mais, porque agora vai fazer a limpeza, daí não vai mais arranhar. Acho que não fechou, né? Não. Ah, é, não fechou ainda. Esse aqui é um cadeado. Eu ia dizer, mas será que não fechou por causa da mangueirinha? Não, né? Tem. É dureza, vou fechar isso. Tem que ser ninja, eu uso o pé. Então tá ali, gente, ó, o Fernando tá fechando a caixa ali. Bem transportes, deixar o caminhão lá, vou pra casa, esperar carregar aí pra vou dar uma parada aí, fazer a faxina já, ou enquanto carrega, limpando. Tá aí então, eles carregando tudo. Ah, então tá. Esse aqui, ó, é o Elauri. Elauri, o proprietário aqui do Maravilha Acessórios, né? Maravilha, é. É, atende muito bem a gente aqui, uma simpatia de pessoa. Quem estiver passando aqui, ó, as margens da 101, não esquece de parar aqui no Maravilha, fazer aquela manutenção no caminhão. Estamos sempre prontos aí, né? Para atender não só vocês, mas todos, né? Que sim. Serão bem-vindos, né? A gente tem uma equipe que para atender bem, temos bastante peça. Temos... Ai, que coisa boa! Vamos aí no trecho também, estamos esperando o pessoal aí. E o capricho é, ó, de primeira aqui, ó, fizeram tudo ali com muita excelência. 100%. Agora eu vou voltar aqui daqui um tempo, eu vou viajar, vou voltar aqui para fazer a estofaria, né? Isso. Já escolhi até a cor da... Vamos fazer o bruto por dentro. É, agora vamos deixar ele perfeito. Isso. Isso. Muito obrigada aqui pelo atendimento. Show de bola. Tá bom? Vamos aí de volta daqui a pouco. Com certeza. Obrigada. Tá, não. Vamos agradecer aqui ao Rony também, né? Rony ainda tá ainda na peleia. Ainda tá, amor. Rony, estamos obrigada, tá? Obrigada por ter caprichado aí pra mim. Tá bom. Gente, olha só a diferença de tamanho. Eu tenho que olhar assim, ó. Muito obrigada, tá, pelo capricho, por me atender muito bem. Mas também tá certo. Meu Deus, olha, atendimento de primeira. E o Fernando também, né? E, ó. Muito obrigada, Fernando, por ajudar nada. O Rony aí a também. Deixar essa casinha aí, essa cozinha maravilhosa. Claro, sei. Muito obrigada. Manda um abraço aí pros meus amigos. Abração aí pro amigo da... Jaque do YouTube. Da Jaque do YouTube. Então tá bom, Fernando. Obrigada. Rony, dá um tchauzinho aqui pros meus amigos. Tchau para todos que estão assistindo, a Jaque. E tudo de bom. Muito obrigada, tá? Deus abençoe vocês. Amém. Então é isso, meus amores e minhas amoras. Eu espero que vocês tenham gostado aí dessa parte de instalação da minha caixa aqui. Agora vocês vão ver muita receita, muita coisa boa sendo feita ali. Agora já está funcionando o micro-ondas, já está funcionando sanduicheiro liquidificador. Agora é só correr para o abraço. Eu vou lá assinar os papéis que eu tenho que assinar. E é isso então. Não deixe de se inscrever no canal, curtir, compartilhar com os amigos. E um grande beijo a todos e até o próximo vídeo.